galera, beleza? Cauã aqui trazendo pra vocês mais um vídeo. E bom, galera, dessa vez estou trazendo pro canal aqui uma série que eu disse há muito tempo atrás aí. Um pouco de tempo atrás, naquele vídeo que eu fiz como instalar o Omelette Arced. Que eu ia entrar no mundo de amigos e tá começando uma série jogando com os amigos. Então, galera, hoje estou aqui começando essa série aqui para vocês. Então, vamos lá ver aqui o que temos para nós fazer neste mundo. Mas primeiro, então, queria agradecer aqui a participação do Pipoca Gamer, do Silas Vinícius, do Dark com 4 e do Robwood MCPR. Muito obrigada aí, todas as participações de vocês. Meu Deus! Tô voando! Aê! Então, galera, eu já conversei aqui com eles. Eu não sei o que eles estão fazendo, mas eu estou fazendo construção. E eles também estavam explodindo TNTs e voando. Vamos tentar fazer isso? Vou pegar aqui um isqueiro. Muito divertido. Aí, galera, vamos lá. Pronto, galera, agora vamos explodir. Pronto, galera, consegui aqui. Tá voando, mas eles aqui parece que vão voar mais ainda. Vamos ajudar eles aqui. Vamos ajudar aqui. Vou botar essa madeira aqui. Espera um pouquinho. Tá aqui falando, queria um Skype. Pronto, galera, explodi aqui. Tem um aqui falando pra eu criar um Skype. E bom, galera, voltei aqui. Nós estamos aqui tirando um PVP, galera. Só de quebra mesmo. Um PVPzinho aqui. Vamos lá, vai rolar PVP aqui, rapaz. Não vale nem fugir. Não vale fugir. Ei, volta. Tá morrendo? Oxi, o outro disse cartão vermelho pro Cauã. Deixa eu perguntar. Por quê? O que eu fiz?
Vamos lá, galera. Vamos. Vamos lá, galera. Galera, aquele ali tá com poção de visibilidade na gente. Mas, galera, essa aqui foi a visita e nós nos encontramos em um próximo mundo, galera. Então, galera, voltei aqui. Já estou aqui em um mundo de um novo amigo aqui, galera. Já equipei minha elytra. E vamos descer lá embaixo. Vamos descer voando. Iha! Desci aqui, galera. Boa! Vamos ver aqui. Essa porta leva lá pra cima. Vamos pegar o Mender Pearl aqui. Galera, mais tarde eu vou estar trazendo um vídeo pra vocês de um servidor novo que lançou com Ender Pearl. Então fiquem ligados aí para estar assistindo esse vídeo. Então vamos lá subir aqui. Opa! Aqui. Esse aqui parece ser mais um mundo de voo, galera. Então não é muita coisa para estar mostrando para vocês, mas deixa eu falar aqui com ele. Deixa eu falar. Ih, eu tô escrevendo tudo errado. Tudo bem com você. Tudo bem com você. Vamos ver se ele está bem, galera. Ih, tem um Endermite aqui. Então, galera, esse mundo não tem muita coisa que tá mostrando pra vocês aqui. Só este mundo pequeno. Com a Elytra. E queria tá aqui agradecer a participação do Vitor232. Então, tamo junto aí, Vitor. Então, galera, nós nos encontramos em um próximo mundo. E bom, galera, voltei aqui. Meu Deus. Parece ser uma super mansão gigante. Vamos falar oi aqui, galera. Oi. Tudo bem com você. Vamos já falar aqui que eu tô gravando pro meu canal pra ver qual vai ser a reação dele. Então, galera, eu já falei aqui. Vamos ver o que, que ele vai dizer. Meu Deus! Estou vendo que tem vários addons nesse mundo aqui. Como tá entrando aqui, ele perguntou qual o nome do meu canal. Vamos falar assim, Kawan Gamer. Pronto. Vamos lá aqui. Vamos tá conhecendo essa super moderníssima mansão. Oi, tudo bem com você? Ih, desculpa aí. Vamos conhecer aqui a mansão. Aqui, galera, que legal, que parece ser um sofá, que parece ser a sala de estar. Ih, galera, nem perguntei pra ele se eu posso conhecer o mundo dele. Mas vamos perguntar, posso conhecer seu mundo? Vamos
Vamos ver se ele vai deixar. Posso? Que eu tenho que encerrar o vídeo. Pode, eu também tenho canal. Ah, beleza. Descontei. Vamos conhecer aqui, que parece a cozinha, que o lugar de sentar aqui, que parece ser o lugar de fazer comida, que parece ter uma geladeira, isso mesmo. Tá falando que eu segui ele. Então vamos lá. Vamos seguir ele. Vamos lá. Foi ar-condicionado? Tem uns ovos. Ih, com licença aí, amigo. Com licença. Tem ovo de zumbi. Não dá de spawnar zumbi, acho que tá no modo pacífico. Vamos deixar aqui pra ficar o ar-condicionado. Vamos lá conhecer o resto da mansão. Já conhecemos o primeiro andar, que parece um sofá. Que é aqui? Não entendi muito não, mas vamos lá. Vamos ver aqui. Nossa, que fera, galera. Ali tem um aeroporto. Esse mundo é muito gigantesco mesmo. Vamos ver aqui. Dá de ver uma visão muito boa do aeroporto. Cara, que fera esse seu mundo. Vou falar assim. Que fera o mundo. Aí. Vamos lá, que parece ter. Ah, nada, né? Mas vamos lá. Vamos continuar aqui. Que a outra visão do aeroporto. Quero ir nesse aeroporto ainda. Mas ainda vamos subir aqui, que nós não subimos. Beleza, e acho que é só isto mesmo, né? Isso aqui, meu Deus, o vídeo tá ficando muito longo. Nossa, aqui eu vou quebrar pra poder ver. É, tá de sacanagem. Vamos lá. Que bonito. Quero esse mundo pra mim, quero instalar ele. Mas vamos cair aqui. Vamos lá por aqui. Aqui tem uma piscina. Estamos conhecendo de pedaço por pedaço, galera. O mundo do nosso amigo. E agora para ali. Quero mostrar o aeroporto para vocês. Aí, galera. E tem só essas construções mesmo para vocês, galera. Espero que vocês tenham gostado da nova série, galera. Se vocês gostaram, deixe o seu like e não se esqueça de se inscrever aqui embaixo no canal. Então nos encontramos no vídeo hoje à noite. Tá bem fera, vai estar tá bem fera mesmo. O Skywars com Ender Pearl. Sim, galera. Então fiquem ligados aí que vai sair o novo vídeo hoje à noite. Então, galera, é isso aí. Muito obrigado a todos vocês que estão assistindo até aqui. Se vocês gostaram, deixe seu like. Se encontramos no próximo vídeo. E tchau, galera. Fui!